Breno, vem pra cá, Breno. Eu fiquei sabendo que vai dar merda. Fala pra cá também, o guri. Lá de Ribeirão Preto, certo? Chega. Salve, molecote, satisfação, máximo respeito, tá ligado? Seja bem-vindo. Vamos otimizar aí. Vamos usar máscara, por favor. Se vocês puderem, mano, ficar numa distância um pouquinho do outro aí por conta da pandemia. Vamos fortalecer aí, por gentileza, mano. Vamos ajudar a GCM a fazer o trabalho deles, real. Vamos. Então vai, vai. Muda a camisa com a estampadura. Pode falar, vou lutar. Bermuda, camisa com a estampadura na mente. Tando no pé pra quem quer. Mata esse cara. Bermuda, camisa com a estampadura na mente. Tando no pé pra quem quer. Eu sei que a batalha é com autotune, mas hoje o guri te pune. Você me entende, parceiro, que rap é no talo, último volume. Por isso que eu falo, mano, eu vim fazer possível, impossível. Foda-se, fica com autotune, que eu tô na busca, é do alto nível. Vamos ver se você pega, né? Não entende, por isso você vai cair. Eu vou te ensinar a fazer um free. Eu vou te bater, cê vira MC. Que nem se fosse uma massa de pão. Agora para o seu crescimento. Glário do Zé Caldeirão, como se fosse folha, eu vou ter fermento. Não sei se cê tá ouvindo minha rima com clareza, mas eu te falo que agora eu vou inundar a tua mente com água como se fosse uma represa. Falando, mano, agora de volume. Só que infelizmente na batalha sabe o assemelho. Tô desse fuder, mano, olha para o Brenos. Eu vi com volume maior do que meu cabelo. Então você só toma, sabe que você questiona. Mano, você vem rimando agora que você não arruma. Sabe que o Brenos vai rimando, todo mundo riu da sua cara, só que eu vi no Picacuma, ok. Sabe que eu sei, vou fazendo coisa, mano, só sensei. Só que felizmente quando você vem rimando, mano, sabe na verdade, punchline eu não errei. Mano, eu acertei, sabe que eu sou rei. Infelizmente contra mim o guri teve. Sabe por que eu vou ganhar de você? Todo mundo já viu o desafio nosso na NBN. Então você tomou uma sua. Sabe que eu já rimo, camarada, agora que você perdeu. Menos faz o verso que é bom, cê sabe, né, meu mano? Agora infelizmente você se comprometeu. Sabe por que eu já vou rimando, infelizmente? Na batalha você sabe que eu tô dentro do enredo. Sai de Ribeirão, se fudeu, porque o Breno te matou, você volta pra lá mais cedo. Cê é louco, só o primeiro round, tá? E aí, família, quem gostou das rimas do guri faz muito barulho. Diferentemente, quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho. É, Brenos 1-0, certo, família? Tudo que vai! Volta! É isso. Ave. Deu ruim. Vem. Nós é cachorro, vira lata. Nós mija no hidrante. O que vocês querem ver? E só levanta a mão quem passou desodorante. O que vocês querem ver? O que vocês querem ver? Demorou. Brenos faz a rima boa, mano, você tá à toa. Você vem rimando agora, por favor, e me encosta. Sabe cê se toca, é sério mesmo que tiraram menina da folha pra colocar esse bosta. E você não gosta, sabe de me encosta, mano, que eu já vou rimando. Infelizmente agora, sabe, você treme. Tem um compilation, mano, da NPN pra ganhar do guri, golpe e chame WM. Ok, que eu já faço, mano. Você vem rimando agora, cê vai se ferrar. Só que o peixe é o apresentador. Ancara no ouvido de você, vai pro fundo do mar. Enquanto o Brenos vai bem fundo nesse beat, mostrando que eu faço, mano, levada louca. Eu sou o melhor da city. Não, eu sou mais salve pro Mentira, porque eu sei que ele falaria em cima desse beat. A
mas agora eu não quero esse like. Salve pro Medina, mas você não entende que você não é surfista, você é apenas por sair um hype. Por isso que agora eu te explico, mano. Por isso agora aqui nessa caminhada da WM, alguém dá uma tu olha pro cara pra ver se depois disso ele limpa sua babada. Caralho, vê se você me acompanha. Por isso essa aqui é sem ninguém. Ganho de ti olhando no teu olho, medo na pupila, não sinto ninguém. É, cê ganhou até o desafio, né? Por isso agora o guri te arregaça. Depois da final onde cê perdeu na primeira fase, que nem os abutres quando rodeiam a carcaça. Tem que ser todo mundo. Tem que ser todo mundo. É isso. É isso. Antes disso, desliga o beat aí, o Ali. Você escolhe? Par. Isso. Breno começa. Fechão, Breno começa. Tá com mais. É isso. Vamos lá, hein? Põe o beat do terceiro round aí, o Ali. O Ali é o brabo, o WR. Chega lá, se quiser fazer um som com qualidade, tá ligado. DA got the go. Vigelão, Demorou. Mas você fala mentira, você fala até demais. Infelizmente para o Breno sabe que você é um demente. Pra quem não sabia, umas edições atrás o campeão da Estudantes ganhava até um cachorro quente. Só que pra você batalha aqui, você babou o peixe. Sabe, infelizmente cê não rima nesse beat. O campeão ganhava até um cachorro quente. Cê babou tanto um peixe, cê vai ganhar um McFish. Nossa, mas que ideia manjada. Ei, ainda falaram que o Breno era o torro. O campeão ganhava um cachorro quente. Cê já foi melhor, é quente cachorro, então vê se você vai atrás disso, não entende. Por isso que nessa cê se fudeu. Ataque pessoal, nós tem algo em comum. Nós dois estamos no corre de ser melhor do que eu. Só que aí você perdeu, yeah. Yeah, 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 yeah. Demorou. Ok, yeah, Só que esse cara, mano, você fala várias fitas, mas infelizmente na batalha agora cê se fode. O Breno faz a rima que é boa, tá à toa. Você sabe que eu pergunto, mano, até como é que pode. Ele fala, mano, de cachorro quente batendo de frente. Cê sabe que agora eu rimo nesse hino, no gráfico. O meu flow é cinematográfico. Você é o cachorro quente, eu sou Quentin Tarantino. Pode crer, agora cesse, mas Tarantino nunca vai ser Scorsese. Eu dirijo minha própria vida, seu amante. Eu sou o protagonista, cala a boca, coadjuvante. Mas eu sou coadjuvante, só que infelizmente cê perde na Estudantes. Sou coadjuvante, rimando cê tá em vista. Cê vai ver o secundário matando os protagonistas. A rima em casa, engraçado do pena que cê tá dentro da tua casa. Eu sou o forasteiro que chegou pra te matar. Uma ideia agora na tua frente, cê vai se... Ele tá na minha casa, mas agora tá em brasa. Infelizmente sua cara hoje conhece meu joelho. Sabe, mano, cê toma pro Breno. E pra você chegar aqui na minha casa estendo tapete vermelho. Mas esse cara só toma, questiona. Não foi duas, mano, sabe que você é irrelevante. O tapete vermelho é pra você entrar. E por cê encaixar no beat, ele é antiderrapante. Pode rir, mas vai tentar 5 segundos se você quiser, porque cê tá na rinha. É que o próprio Breno já entendeu que um disco seu escrito, gravado e lançado não é uma rima minha. Vê se você compreende, mano. Por isso agora essa é a cultura. E na próxima Estudante contratou todo artista boy pra cantar aqui. Mentira, eu tenho postura, né? Cê é louco, família. Aí, vamos por ordem de rima pra utilizar daquele jeito, certo? Quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Guri faz muito barulho. Vou confirmar. Quem gostou das rimas do Breno faz muito barulho. Quem gostou das rimas do Guri faz muito barulho. Ixi, vou ter que levantar a mão. Levanta uma mão e segura. Quem gostou das rimas do Breno? Segura, vamos no visual. Uau. Pode abaixar. Aê, levanta uma mão e segura. Quem gostou das rimas do Guri? Aí vocês prejudicou legal, hein? Tem que contar. Aí, levanta uma mão de novo quem gostou das rimas do Breno, certo?
Vou começar daqui, você viu que eu contei? Já pode abaixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 55, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, caralho, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 2, 3, 4, 94 mãos, certo? Agora o GB tá nessa responsa. Eu só falava do 777, perfeito. Aí, rapaziada, quem gostou da rima do guri, levanta uma mãozinha aí, ó. Contei, abaixou, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 71, 72, 73, 74, 76, 77, 78, 79 e 80. 80. É isso. Prêmios, próxima fase. Muita